deploy beacon online. We're behind. Teammate via vault, if I heal. UAV standing by. Care package on standby. Flash the gente. Vamos aqui. Vou dar o base. Tchau. Sem nada, what? Agora vai-me flipar os spawns e vou morrer para as costas. Já estou a dominar. Ah, o que é isso? Eu sou um gajo com parada, estou à espera das coisas. Conto com a bullshit, que é para não haver bullshit. Bora caralho, faz pico, paneleiro. O gajo está a acampar. Não, sai daqui! Ui! Aquele prédio de fudido. Tenho 3 balas. Bora lá. Quantos são? Não! Caralho, posso me meter com esta merda? Sério, esta é esta merda? Damon, whatever the fuck it's called. Olha! Consenso.
fast nuke, mas foi bonito. Não sei quanto é que estou. É um mistério. O score de hoje é um mistério. Aquela morte que me fodeu o nuclear. Quase um bicho estranho. Está tranquilo, está aprovado. Demos rap, é o que me interessa. Não fiz, foi um piso. Ah, kills assault rap. Vamos a isso.